Agora sim, eu vou chegar e vou pegar a moto do Duende Verde sem ninguém me atrapalhar. Ele tá muito... Ah! Ai, bebê, cuia, bebê, cuia. Fina, não, espera aí, não, volta aqui, fina. Ai, meu Deus do céu, sua bestinha. A gente não deveria... Papai, eu vou brincar de hoje de moto. Não, papai. Sai fora, não. Ai, meu Deus. Não, filha, para com... Filha, cadê você? Ai, meu Deus do céu, você tá muito maluca. Agora eu vou ter que chegar. Espera aí, filha. Por quê? Espera aí, eu quero saber o que que aconteceu pra você aparecer do nada atrás do papai. Você não tava na creche? Eu me machuquei, papai. Meu Deus, você não tava na creche, sua peste. Pai, eu tava na creche, vamos estacionar aqui. Eu tive que fugir de lá porque tava tendo uma aula muito chata e eu não gosto dessa aula. E aí eu falei, melhor eu fazer uma trilha com o papai. Trilha? Filha, papai não vai fazer isso. Papai quer fazer uma competição com o Arnold Schwarzenegger. Arnold Schwarzenegger, papai? Isso, papai. Mas pelo a gente menos vai pra trilha. Ele te convidou pra festa do YouTube, né, BGS? Ai, meu Deus, filha, não seja reprimida. Agora a gente vai ir pro mato, fazer uma trilha e caçar o lince. Yes! Aquele lince vai vir o que é bom pra tosse. Eu vou arrancar o couro dele e fazer um sapatênis. Yeah! E eu espero que ninguém instrua minha moto. Vamos pra lá, filha. Mal o Homem-Aranha sabia que no meio dessa trilha algo muito, mas muito bem bolado iria acontecer pra ele. Ai, meu Deus do céu, coitado dele e da sua filha. Papai, cheguei! Filha! Ai, meu Deus do céu! Ai, meu Deus! Eu tô vendo que essa trilha vai ser uma bagunça. Olha o que você fez com a minha moto, pestinha! Papai, a moto resistente, papai. Você gosta mais da moto do que de mim? Sai fora. Opa, não vi você com essa cabeça gigante. Agora, será que a gente vai poder fazer essa trilha, bebê? Porque parece ser meio assustadora. Eu acho que vamos, papai. Toma. Filha, você viu que a minha... minha moto tá vazando gasolina, né? Não, o caminhador de brilho! Filha, olha o que você canta! Que é, papai? Olha, cadê você? Matuê come prima, eu como a... Aí, papai! Onde é que é a trilha que nós vamos subir? Agora a gente vamos subir aqui, bebê, em caça do lince. Será que a gente vai encontrar o lince? Papai, tem que tomar cuidado que você tá dando rastro de gasolina. E aí, se o lince ver, ele vai atrás da gente. Eu não sei. Ele deve estar nessa casinha maçarocada. Vamos ver o que tem aqui. Um texugo. Vamos seguir o texugo, bebê. Pois é, papai. Não. Papai, eu acho que não. Não, faça isso, não faça isso. Elon Musk não vai gostar, bebê. Ai, meu Deus, você botou fogo na minha moto. Agora o fogo... parou. Graças a Deus, bebê. Vamos investigar essa casa aqui agora. Papai, parece que não tem ninguém dentro de casa não, papai. Será que não, bebê? É aqui que é a casa do homem que cuida do lince. Vamos ver. A gente tem que achar os texugos. Papai, tem um pedaço de pau se tremendo todo ali atrás, papai. Olha, soltando fumaça, papai. Que isso? Bebê do céu. Será que esse é o mistério do lince? Meu Deus, tô passada. Quer saber, bebê? A gente vai ter que encontrar o lince em outro lugar. Aqui, ó. Corre. Vamos atrás do lince. Pega a moto. Corre, papai. Vem aqui, bebê. Agora, vamos atrás desse lince. Papai, será que o lince não vai ouvir o barulho da moto? Será que não é melhor a gente vir de bicicleta? Bebê, é trilha de moto. Você não fala mal da minha moto. Que trilha épica. E eu sou muito mais rápida do que você, papai. Claro, você ferrou minha moto. Papai caiu. Ai, meu Deus, sofri um acidente. Papai, você tem um Apple Watch, porque se você tiver, ele já manda SOS direto pra ambulância. Mas como que ele sabe que eu me machuquei? É Crash Detection. Bebê, me ajuda. Eu sofri um acidente e o lince não pode aparecer aqui pra me comer. Calma, papai. Eu não vou deixar o lince te devorar. Estou chegando. Bem dinâmico, lince, bem dinâmico. Aqui, dinamicidade é meu sobrenome. Aqui,
desculpa, papai. Você não se preocupa com seu pai. Você tá bem, papai? Deixa eu ver sua perna. Ih, você tá ruim mesmo, hein? E a moto não para de vazar, quer saber? Não, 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 não. Não, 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 pelo amor de Deus, não. Não, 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 bebê, não, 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 não. Ah! Sai da minha, papai, sai da minha. Agora a gente vai ter que achar o Ulisses só com uma moto. Não, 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 cuidado, cuidado, cuidado. Agora vamos atrás do Lince, bebê, porque esse é o sonho do papai. Papai, será que a gente tem moral pra achar ele? Eu acho que sim. Papai, você por aqui eu sei que tem uma caverna. Caverna? É, mamãe. Bem escura. É. É. Não é por aqui, não. Olha lá, uma plantação de porco. Tem churro. Onde tem churro? Onde tem churro? Pera que eu desci. Ai, ele entrou no mato, pai. Mãe. Olha, por aqui tem porco. Por aqui tem porco, pode ter lince. Porco, lince gosta de comer porco, pai. Eu já sei, a gente pode amarrar um na moto. Bora botar um porco na moto e aí vai ser uma isca pro lince. Bora. Sim. Bota a moto perto que o papai vai amarrar o porco ali. Pronto, papai. Pronto, bebê. Agora a gente vai atrás do lince. Dois porcos. Lince, pronto. Não, lá vamos nós. Ai, cuidado pra não matar o porco. Bebê. Você matou o lince. Olha lá, outro vindo lá. Vamos caçar aquele ali, ó. Vamos caçar aquele ali, ó. Tá vendo, bebê? Papai, essa foi... Olha lá. Peraí. Aí, acertei. Caraca, papai. Que cagada. Olha aqui o outro. Não é possível. Caraca. A gente pegou... Tá vendo aqui? Tô vendo. A gente pegou dois linces, bebê. Numa caixa dada só. Um pra cada porco. Tudo por causa do porco, pai. Que delícia. Desculpa. Eu queria depená-lo. Peraí. Aí o papai não consegue, não. Agora a gente pode levar a lince pra sua mãe comer. Sim, mamãe agora adora comer lince assado deixa no frango. Deixa eu pegar ele no colo aqui. Papai! Pera aí. Eu vou deixar aquela moto ser sua de presente. Sério, bebê? Sério? Papai catou o lince pra nós aqui, ó. Quer ver, ó? Pega o lince, bota ali na moto que vai te dar um presente. Lince tá com o papai, agora... Ixi, agora o lince... Será que o lince vai dar certo com o porco, bebê? Vai, olha ali, ó. Aí, papai! Quê? Não acredito, bebê Gwen. Agora por que eu vou voltar pra creche. Sem motivo mesmo, só porque eu quero. Ai, meu Deus. É, galera. Em pleno 2022, a filha fazendo isso com o pai. Mas eu acho que vai... Deus vai colocar um arrependimento no coração dela e ela vai vir pedir desculpa para o seu pai. Porque isso não se faz. Eu acho que eu fiz coisa errada. Olha, eu acho que eu vou pedir perdão pro meu pai. Papai. Papai, me desculpa, papai. Eu não quis te magoar. Toma aqui pra você. Obrigado, bebê. Uma moto. Você não vai explodir novamente. Graças ao bom Deus. Essa é a melhor filha que eu tenho no mundo. Eu te amo, pai. Ai, obrigado. Não exploda, tá? Vai, se